aqui a transmissão ao vivo desse acontecimento aí que gerou uma grande confusão aí, né? Bom, primeiro é o seguinte, eu sou desprovido de inteligência para tentar entender mais ou menos o que, que o candidato a governador quis fazer. Porque se há um governo, conforme foi explicado, que não tem essa autonomia, né? Mais uma vez, o Indaiatuba sai frustrado, né? Frustrado, Lelê. Em época de eleição, você tenta de tudo, né? Para aqueles políticos que querem aí ganhar votos, ou sei lá, de alguma forma aí, ganhar uma eleição. Eu nunca fiz isso, eu nunca prometi aquilo que eu não posso cumprir. Mas, como foi apresentado aqui, você acompanhou bem, o governador, num vídeo que ele gravou no segundo turno, ele assumiu o compromisso. Assumiu um compromisso de isentar os carros chapa de Indaiatuba na praça principal do pedágio. Ficou bem, bem claro a frase dele. Isenção. Então, se não há cobrança de tarifa, não há recolhimento de ISS. Nós estamos abrindo mão dessa arrecadação. Até porque hoje os carros já passam pela praça do desvio. Tanto do Jardim Helvetia como do Jardim Brasil. Ninguém paga hoje lá, chapa de Indaiatuba. Então, no entendimento nosso, ele ia replicar esse modelo na praça principal. Mas isso, infelizmente, não aconteceu. O secretário de Transporte e Logística me convidou para ir lá na secretaria. Eu fui lá e, quando eu cheguei, junto com o diretor da Artesp, ele falou: existe um contrato e para que possa fazer valer essa situação, alguém tem que pagar a conta. O Estado não pode pagar a conta, ou o município paga, ou não vai acontecer. Eu falei, mas o governador prometeu a isenção. Então, se ele prometeu a isenção, a gente está aqui para cobrar. Mas não tem jeito, e esse contrato, ele está vigente até o ano de 2027, pode ser que acabe em 2020. Mas a vigência até... Operações legais, processos. Operações legais, né? E processos, mas a vigência até 2027. Então, saímos de lá do mesmo jeito, né, Derli? Porque para que isso aconteça, né, tu vai ter que pagar a sua conta. Então, vou ter que abrir mão de arrecadação do pedágio hoje, que hoje é cobrado de todos os veículos da praça principal, e aí a gente vai ter que pagar essa conta no final do mês. Eu não posso tirar dinheiro da saúde, da educação, da segurança, do social e de áreas prioritárias da nossa cidade. Ou seja, o governador prometeu um churrasco e quer que Indaiatuba pague a conta. Então, não dá para... Não dá para acontecer isso, né, gente? Ele quer fazer o churrasco e nós pagamos a conta. Então não dá para ser assim. Agora, se for do jeito que ele falou no vídeo, eu estou firme aqui e assino o documento a hora que quiser. Isenção de tarifa na praça principal, não tem cobrança de ISS para os carros chapa de Indaiatuba, como foi prometido. Então, prefeito, é isso que eu quero, que vários pessoal que acompanhou o vídeo ao vivo perguntou. Não tem lógica, foi até que eu questionei aqui, não tem lógica. Se liberaram a praça pelo acesso, pela passagem de veículos, por que não liberar os mesmos veículos pela praça principal? Parece que é uma coisa assim de rusgas, não parece uma coisa assim, uma coisa pessoal? Porque o que aconteceu lá na década de 90, quando foi implantada a praça principal do pedágio, não se conseguiu, nós nem estávamos aqui na prefeitura, não se conseguiu fazer um acordo. Quando se foi feito a praça de desvio, porque estava havendo muita fuga de veículos, tanto chapa de Indaiatuba quanto os veículos de outras cidades que estavam entrando dentro de Indaiatuba para desviar do pedágio, inclusive tem até uma polêmica ali perto do polo que abria e fechava o acesso ali. Exato. Nós brigamos muito com aquilo lá, mas não conseguimos, acabamos perdendo. E aí o que aconteceu lá, houve-se uma negociação, uma exigência, na época o prefeito era o Reinaldo e o Rogério, eu acredito que já devia ser o deputado estadual, e houve essa negociação e conseguiu-se essa isenção nas praças de desvio. Mas nós estamos brigando já há muitos anos para que isso ocorra na praça principal também, para os carros chapa de Indaiatuba, bem claro. Só que até agora não conseguiu e... Eles querem que pague em excesso de todos. Eles querem que pague a conta. E aí o município não aguenta. Aí não aguenta. Aí nós vamos tirar recursos prioritários da nossa cidade para pagar uma conta que não é nossa. Então não dá. Você como prefeito, eu sei, eu posso falar isso aí, eu já conheço você há um bom tempo. Essa conquista da liberação do pedágio, eu acho que é uma coisa pessoal sua, de conquistar para Indaiatuba. Como é que você se sente saindo de uma reunião onde você entrou todo feliz e acabou de sair frustrado? Olha, vou dizer para você, não é uma luta minha, não, é uma luta de todos os indaiatubanos isso aí. Porque puta transtorno essa praça aqui que foi construída,
Infelizmente, na época, não quero citar ninguém, os políticos da época que não conseguiram segurar, foi demolida a praça lá de Itu. Por conta disso, construída essa praça, esse custo pelo quilômetro rodado ficou muito alto para a nossa cidade. É o pedágio mais caro do país aqui, gente. R$13,20. É um absurdo isso aí. Então a gente vai buscar de uma forma... Vamos esperar o governo novo agora, ver se a gente consegue alguma coisa, se a gente consegue negociar, se a gente consegue uma intervenção, para que pelo menos no horário a gente consiga uma liberação na praça principal, que é o que o Rogério vem tentando já há algum tempo. Mas vamos aguardar. Mas eu vou trabalhar, como a Câmara Municipal também está trabalhando, os nossos vereadores da nossa base têm lutado bastante lá, mas vamos tentar, não vamos desistir não, a briga não acabou ainda, vamos estar junto firme aí. Então tá joia. Você que acompanhou aí a live na TV da Atuba, palavra do prefeito Nilson Gaspar. Continue assistindo a TV Indaiatuba e siga nas redes sociais. TV Indaiatuba no Facebook e no Instagram e se inscreva em nosso canal. youtube.com/TV e Rádio Indaiatuba.